Lote número 69. Olha essa nave. Hyundai é um Genesis. Genesis 1213. Genesis. Média monta, chave porta-malas traseira tá danificada lá. Genesis. A varinha aí? Do Genesis. Genesis. É Sul América de Seguros vendendo pra você, tá na tela? Hyundai Genesis 1213. Alô, Evandro de Pelotas! Um abraço pra todo mundo de Pelotas, de Evandro! Oh, Pelotas! Evandro Évaro! Um abraço, Evandro! É, Carlos aí, Alberto! Gaúcho! É o gaúcho de mandando oferta, gaúcho de São Paulo! Ó, por dentro da nave, meu! É. Isso é uma nave, hein, Kodak? Porra, isso aí, ó, ok, hein? É. 31 mil reais eu tenho por enquanto de Juiz de Fora, Minas Gerais, é oferta por enquanto. É um caronê me mandando oferta. 31 mil reais eu tenho, 31 oferta por enquanto. Cadê o gaúcho? 31 mil reais eu tenho por enquanto. E quem dá mais? 31 mil reais é oferta. É um lote 69 Hyundai Genesis 1213. Olha o Batata chegando na sucata. O Celso Crispi. Cristiano Lima tá falando. Cadê o Batata? Aê, Batatinha. Gente vindo, Batata, hein, meu? Dormindo. Ai, fica de ladinho. 32 eu tenho, 32 de oferta por enquanto do Juiz de Fora, Minas Gerais. 32 eu tenho por enquanto e vou vender. Dou-lhe uma. 32 mil reais de oferta por enquanto do Genesis. Tamo junto, e se ninguém mais, eu vou vender. Dou-lhe duas e 32 mil reais de oferta. Se ninguém mais, é venda. 70 é o lote. Onix é 1.4 automático LT 1718, tá na tela. Onix, tá aí, é média monta. Eu tenho uma oferta de R$19.600, eu tenho. É o Nagogô de São Paulo mandando. R$19.600, eu tenho. R$19.608, R$19.800, eu tenho. R$20.000, quem dá mais? R$20.000 é oferta por enquanto. R$20.000 eu tenho de oferta por enquanto no Onix 1718 e 2.4, R$20.400 eu tenho. 20.600, eu tenho. Quem dá mais? 20.600 reais é oferta por enquanto. E 8, 20 mil, Rio é palhaçada. É, 20, o Gildo. Gildo Capuccio? É, ele falou: Maurão, manda um abraço pra minha esposa, a dona Denise. Pede pra ela parar de fazer raiva, me fazer raiva. Ô, dona Denise. Deixa o Gildo, dona Denise. Deixa o Gildo, dona Denise. O que, que ele tá fazendo pra senhora, pra ele passar raiva? A senhora tá infernizando a vida dele, dona Denise. Imagina, imagina. O que é isso, dona Denise? Mulher não faz isso, não. Ó, 21.600 reais eu tenho. Mas eu não conheço nenhuma Denise que seja malvada. Eu conheço não. Né? É. Não, tudo boazinha, né? 22 mil reais eu tenho de São Paulo, é oferta, 22 é oferta por enquanto. 22 eu tenho, 22 e quem dá mais? 22 mil reais é oferta por enquanto e vou vender. Dou-lhe uma, 22 Vende, mil filho. Reais eu tenho no Onix e se não mais, e 2 e 4, 22 e 4, é do Souza, lá de Cambé, lá da sua terra do Paraná. 22 e 4 eu tenho, vou vender. Dole 2 e 6, 22 e 6 eu tenho e vou vender. Dole 1, 22 e 6 é oferta, e se não mais eu vou vender. Dole 2 e 22 e 8, 22 e 8 eu tenho do Paraná. Paraná. Dole 1, 22 e 8 o Santos eu tenho de oferta, e se não mais eu vou vender. 23 mil, 23 é oferta, dole 1. Roberto Giulia, 23 eu tenho, 23 eu tenho, e vou vender. Dole 2 e 23 mil reais. Venda. Lote número. Aí o lote Santos 60 em leilão. Aí Astra Sedan Advantage 267 em leilão. É sinistro. Tem R$840 referente à logística por conta de quem comprar. É sinistro. 7.600 eu tenho de oferta por enquanto. Quem dá mais? 7.600 eu tenho. 7.600 oferta por enquanto. Não mais. 7.600 eu tenho. E se ninguém mais, estou pegando o condicional. Dou nenhuma. 7.600 oferta por enquanto. E se não mais, estou pegando o condicional. Dou-lhe duas e R$7.600. E se não mais, tempo da internet é condicional. 238 é o lote. Bem Laden também. É, meu. É Nobre Seguradora vendendo, é o lote 238, Nissan Frontier, XE1010, está na tela. O incremento é de 500 e 500, eu tenho uma oferta do Evanildo,
34 mil reais eu tenho de oferta por enquanto, 34. 34 mil reais eu tenho e 500. 34 e 500 eu tenho 35 mil. 35, 35 é oferta por enquanto. 35 mil reais eu tenho por enquanto. 35 eu tenho na Frontier e vou vender. Dona Ilma, 35 mil reais é oferta por enquanto, 35. E se ninguém mais, eu vou vender. Dona duas e 35 mil reais é venda. Lote número 241, Renault Duster, 1819. Daí, motor faltando peças, é pequena monta, recuperado de roubo e furto. Tá na tela o incremento, é de 500 e 500. Eu tenho uma oferta do Fábio Petri, de São Paulo, 31.500 reais é oferta por enquanto. E quem dá mais? 31.500 eu tenho de oferta por enquanto, 31.500. 31.500 eu tenho e vou vender. Dou-lhe uma, 31.500 eu tenho de oferta por enquanto, 31.500. E se ninguém mais, eu vou vender. Dou-lhe duas e 31.500 reais. Se ninguém mais, é venda. Lote número 244. Onix 1.4 automático LT 1515. Submarino. Aí, submarino. É média monta, é de alagamento. Eu tenho uma oferta do Primocar. 20 mil reais a oferta de Londrina. 20.200. 20.200. 20.200. 20.200 é oferta. E quem dá mais? 20.200 reais eu tenho por enquanto. 20.200 eu tenho. E vou vender. Dou-lhe uma. 20.200 eu tenho de oferta por enquanto. E se ninguém. E 4. 20.400 eu tenho e vou vender. E 6. 20.600 é do Mário Moraes. Dou-lhe uma. 20.600 eu tenho de Mauá. E se não mais, eu vou vender. Dou-lhe duas. E 20.600 reais. Se ninguém mais. É venda. Gran Vitara, 11 e 12. Você viu? Que beleza. É bom que distrai um pouco, né, Coringa? Tá certo. É uma mala. É pequena mesmo. Monta, recuperado de roubo e furto. Tá sem chaves, motor faltando peças, tá lá. É um Gran Vitara, 11 e 12, pequena monta. Eu tenho uma oferta do Bruno Gomes, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. 17.500 reais é oferta. E quem dá mais? 17.500 eu tenho de oferta por enquanto. 17.500 eu tenho por enquanto. E quem dá mais? É o lote 246 Suzuki Gran Vitara 1112. 17.500 reais eu tenho de oferta. E vou acolher como lance condicional do Lhuma. 17.500 eu tenho de oferta por enquanto. E se não mais, é condicional. Dole duas e 17.500 reais de Campo Grande é condicional. 17.500.